É, meus amigos, pegamos o monstro. Na época, como eu tava juntando pro gato full e eu não podia me dar o luxo de gastar as gemas no Shura, eu skipei o personagem. Alô, mas peraí, como é que você pegou o personagem sem invocar? Gente, foi um mês pedindo fragmento na legião e pedindo e pedindo e pedindo. Foi mais de um mês, na realidade, foi um mês e meio, né? Porque são 120 frags. Eu acho que, se eu não me engano, eu invoquei 10 por dia, no máximo, assim. E aí, o que faltou de fragmentos, eu pedi na legião. E pedi todo santo dia, até pegar o nosso Shurão, meus amigos. Estamos com ele aqui, tá me entendendo? Hoje a gente vai upar o personagem o máximo que der aqui, porque só essa semana eu coloquei 4 personagens no 80 e ainda tinha que colocar o quinto, que era o Shura. Então, nesses últimos 2 dias, o máximo que eu consegui farmar de XP foi isso aqui, ó. 29 milhões, foi o máximo. Alau, como que você farma tanto XP, cara? Já tem vídeo aí no canal. É só pesquisar Lau, Sensei Awakening, experiência, XP, entendeu? E vai ter o videozinho lá pra vocês. Beleza, gente? Então, sejam muito bem-vindos, tá? A mais um vídeo aqui do canal. Lembrando que a gente faz livezinha todos os dias às 8 horas da noite, né? No meu segundo canal. E se você tiver interesse que eu arrume Cosma aí da sua conta, passe espaço astral, faça as coisas na conta pra deixar organizado, né? E, como vocês já podem ver aqui, gente, eu já tenho os Cosmos do meu Shura Divino setados, prontinho, salvo aqui, entendeu? Ó, a gente clica aqui no Doku, por exemplo, e aqui na escalação tem o Cosmo do Doku. Aí a gente vem pro Camus, tem o Cosminho setado do Camus aqui, e tem o do Shura Divino. E ele vai ficar depois do Camus e antes do Saga de Sapuri. Então eu salvei tudo de novo, bonitinho, pra deixar lindo e já tá aqui. Eu só vou trocar esse Cosmo lendário aqui, né? Do Shura Divino por algum outro, né? Não sei, uma quimera. Eu não sei como é que eu vou usar ele ainda. Mas vamos lá, gente. Vamos upar. A galera tava me perguntando como que eu vou... Como que eu iria upar, né? O meu Shura Divino e tal. E, cara, o boneco tá bonito, velho. Caraca, meus amigos. Com certeza amanhã vai rolar videozinho jogando com o Shura Divino, né? É, acaba que eu vou jogar em live com o pessoal, né? Então, se vocês quiserem participar da live que tá... É, na realidade, a live que vocês deveriam participar pra ver o Shura Divino em ação era a de quinta-feira, porque eu tô postando esse vídeo na sexta. É, mas se você quiser assistir hoje, com certeza a gente vai jogar de Shura também, né? Mas é o seguinte, meus amigos. A minha intenção é deixar o meu Shura 4-1-3-1. Alau, como assim? Não tô Por quê? A gente vai deixar o básico no nível 4 pra gente ter as assistências adicionais. E eu vou colocar também a Excalibur Suprema no nível 3 pra gente liberar tanto a habilidade nova, né, que ele ganha quando ele ataca 2 vezes, quanto também a habilidade nova que ele ganha, a skill nova, né, que ele ganha quando ele ataca 4 vezes. Eu não vou ter a de 6 vezes, porém, pelo menos eu vou conseguir lançar um gume da Excalibur uma vez após agir, que vai ser essa aqui. E eu também vou poder lançar aqui, no caso, o turbilhão da Excalibur no início de cada rodada. Entende? E uma vez após eu agir também, a questão aqui do gume. Então, tipo assim, depois que eu agir, eu vou soltar mais uma desse aqui. E depois que eu soltar 4 vezes, né, ou 4 básicos, 4 habilidades não vai funcionar porque, né, eu vou soltar uma dessa aqui no início do turno e uma dessa aqui quando eu terminar de agir. A minha intenção é deixar o Shura inicialmente 4-1-3-1 e depois eu preciso colocar essa aqui no 4. Por quê? Como a gente vai soltar um... Como é que é? É gume da Excalibur... Não, turbilhão da Excalibur. Como eu vou soltar o turbilhão da Excalibur no início de cada rodada... Aqui a gente não vai ter os ataques adicionais, entendeu? Ele só vai bater em área e valeu. Então eu queria, de fato, aqui deixar tipo 4-4-3-1, mas não vai dar. E pessoal, muita gente estava me perguntando como que eu iria upar, né, o meu Shura Divino. Como eu tenho pouco livro, porque eu acabei deixando o Saga de Sapuri 3-3-5-5, a minha intenção é inicialmente deixar ele 4-1-3-1. Ah lá, funciona? Sim, é o mínimo que você precisa pra ele. Acaba que... Por que o ataque básico no 4? Porque o ataque básico é muito mais fácil de você lançar do que uma habilidade, entendeu? Que caso você tenha um Shun Hades ali, você vai acabar
tomando uma restrição de aumento de energia, às vezes você tá silenciado, às vezes tá com algum controle que te impossibilita de soltar a habilidade, você pode soltar o ataque básico, vai ser mais interessante. Essa aqui no nível 3, gente, porque depois que eu soltar duas vezes o ataque básico, eu vou poder soltar mais um Gumi da Excalibur, que é outro ataque básico, depois de agir. E depois que eu soltar o ataque básico quatro vezes, eu vou startar o turno soltando essa aqui, né? Só não vou ter os ataques adicionais. E depois que eu agir, eu vou soltar mais um Gumi da Excalibur Suprema. Tá entendendo? Porque acaba que eu tenho que despertar o sétimo sentido pra mostrar pra vocês primeiro, né? Deixa eu... Ó, tem bastante aqui. Eu deixei tudo preparadinho, né? Aí, ó. Show. Beleza. Ó, acaba que essa Excalibur aqui... Caso você deixe no nível 1, você só vai ter a Força Dourada. A Força Dourada é o quê? O escudinho que ele bloqueia. A partir do level 2 aqui, você vai ter essa habilidadezinha aqui, ó. De 2 ataques no total, depois que você der 2 ataques básicos. Já no nível 3, você acaba tendo a primeira e a segunda. A de 2 ataques e a de 4 ataques, que eu acabei de explicar. Então a minha intenção aqui, inicialmente, vai ser deixar 4-1, 3-1 e tentar colocar essa aqui no nível 4, entendeu? Essa que é a parada. Então, vamos upar nosso Churinha. Eu não sei como que eu vou conseguir deixar ele hoje, né? Pelo fato de... 6 estrelas, será? Não. Nossa, velho. 6 estrelas é 80 milhões. Meu Deus. Tá, eu vou conseguir deixar ele no 60 aqui inicialmente. E aí vai dar pra upar um pouquinho mais ali e tal. A gente... O XP que sobrar, a gente já dá uma upada no oitavo sentido também, né? E tal, então... Aí, ó. Beleza. Show. Ele nível 1 tava pegando um HP absurdo, né? Porque ele veio num templo forte. Deixa eu até dar uma olhada. Ah, ele tá no punho... Nossa, eu tenho punho veloz, eu acho que nível... Não, quase nível máximo, né? Meu Deus, já chega com 5% a mais de PV, 200 de nível crítico. Mais o nível crítico que eu vou colocar, meus amigos. Já vou até meter ele aqui no mixer, ó. Eu tinha colocado o Churinha normal, né? E agora a gente vai meter ele aqui, ó. Cadê? Ah, é só nível 80, né? Então não vai dar pra colocar hoje, mas beleza. Vamos lá. Cadê o Churinha? Churinha. Ah, tá nível 70 ainda, né? Beleza. Dá uma trancada aqui também. Show. Aí a gente abre aqui o oitavo sentido, né? Esse aqui a gente já consegue upar. Esse aqui é nível 80, amizade 3 e pelo menos duas habilidades no 2. Tudo bem. Então vamos upar aqui. Ah, é. Tem que tirar os cadeados lá, né? Pronto, pessoal. Destranquei aqui todos os livrinhos, né? Acaba que meus livros rosa foi tudo pro saco, né? Porque a gente colocou 5. 4 e quase um, mais um no 80 essa semana e... Meu Deus, cara. Meu Deus. Então, ó. Gumi da Excalibur. Nível 4, né? Show. Beleza. E agora essa aqui no nível 3, né? E ainda vai sobrar mais um livrinho pra gente colocar o turbilhão da Excalibur no nível 2 também, né? Mas aí não vai fazer tanta diferença agora. E aí eu vou guardar um pouquinho. E vai, pô, vai aumentar 5% de dano em área. Então, inicialmente, tá tranquilo. O vínculo dele aqui, Athena e Shiryu Gogoboy estão upados. Aqui tá tudo upado também. E aqui os divinos também. Nossa, velho, mas esse Shura aqui, ele vai ficar num nível que vocês não têm noção, cara. Nossa, velho. Aí, ó. A gente já pega aqui, ó. Shurinha, divino. Show. E agora... tá certo, né? Era só pegar mesmo, né? Então, ó. O meu Shura, ele ficou com 1656 de nível crítico. Com 8% de roubo de vida. Tá um pouco baixo, né? Tem que dar uma refinadinha ali e tal. Ah, caramba, ficou com muito nível crítico. Nossa, velho. Ah, tá. Ficou com pouco nível roubo de vida aqui. Porque ainda não upei o oitavo sentido, né? Ainda não upei. Tá bom, gente. Então, vou fazer o seguinte, ó. Deixa eu... O que, que a gente tá farmando aqui mesmo? Hoje é... Quimera, Conhecimento, Escaravelho, Chama Eterna, Ressonância Sagrada e Kun. Tá. É, eu podia farmar umas quimeras, né? Mas eu preciso farmar XP. Então eu vou guardar esse XP aqui pra gente farmar ali no,
no manual. Pessoal, eu até peço desculpas aí, tava com a música do jogo aqui pra vocês, né? Na edição eu vou, a partir desse momento aqui, eu vou colocar aquela musiquinha diferenciada e tal. Mas eu tô pensando seriamente em colocar Quimera nele, velho. Ó, minha compizinha de Shura já tá aqui. Cadê ele? Ah, dá pra pegar aqui, ó. S. Eu já tinha colocado o Shurinha normal, né? Pra não esquecer. Então, o Shurinha divino ali. E eu também queria usar o Shura divino em outra composição, ó. Cadê? Não é essa. É essa aqui, né? Ó. Vamos ver, ele vai ficar mais dentro que o Shun. Nossa, que coisa maravilhosa, cara. Meu Deus. Só esse Alone aqui que tá meio, né? Completamente jogado. A gente vai gastar 2, 3 e dá pra meter um Oneiros aqui, ó. O Oneiros vai ficar perfeito. Oneirinhos, beleza. Que aí a gente gasta 2, 2 e 1 aqui, né? Porque a gente só vai dar básico. E aí nessa comp... É, eu só não vou ter mais comp de Alone, né? É, saudade das minhas comp de Alone, velho. Acho que o Alone vai virar agora tipo um... Como se fosse um tapa-buraco, entende? Talvez eu possa colocar ele aqui. Não, porque ele vai ficar mais lento, né? É, o Alonezinho virou um tapa-buraco, hein? Caramba, cara, um dos melhores personagens do jogo. Eu nem tenho comp pra ele agora. Muito bom, hein, cara. Talvez eu troque essa aqui de Pandora Comandante e a gente coloque talvez aqui um... Atena não vai rolar, né? Dá pra meter um Hipnos aqui. Aí a gente pode acelerar algum personagem, né? E aí coloca o... Sei lá, velho. Sei lá, eu vou pensar nessa comp aqui, porque, pô, comp sem Alone não dá, né, cara? Meu Deus. Só não, mas ó, ficou bonito, hein? Caramba, velho. Só que... Ai, 373, 371. O Shura, ele ganha velocidade, não ganha? No oitavo sentido? Nossa. Eu não sei se eu já mostrei pra vocês, mas eu coloquei a Verônica no 80, upei o oitavo sentido, bonitão e tal, né? Botei o tema no 80, botei o Shiryu Gogo Boy. A gente vai fazer vídeo em breve deles, né? Mas, ó, aqui dá 30 de velocidade. Então, vou ter que correr atrás de uns cosmos aí pro Shun de velocidade. Aqui é roubo de vida, resistências e ataque. Tá, então eu preciso de mais 30 de velocidade no Shun, né? Tranquilo, então. Vou fazer o seguinte, gente. Vou farmar amizade pro nosso Shura aqui. Aproveitar que a gente tá com 200 certinho. E eu acho que não vai dar pra eu colocar no nível 3, né, direto assim e tal. Mas vou farmar um pouco de amizade aqui, a gente vê como é que ele fica. E eu já volto com vocês aí, tranquilo? Até porque, sei lá, né, velho, elfo de sangue aqui é só inicialmente, cara. Só, não. Entende? Então já volto aí, pera aí. Gente, eu farmei amizade aqui pro Shurinha. Só que é aquilo, né, a gente só consegue farmar 200 pontos por dia. Então, mesmo se eu deixar ele farmando ali até o final, ele não vai pegar amizade nível 3, entendeu? Então, o meu Shura, ele ficou desse jeito, ó. 4-1-3-1, né, inicialmente e tal. E acaba que eu deixei esses cosmos, né? Mas aí, provavelmente, eu vá trocar isso aqui por uma quimera, provavelmente, né? E tal, pra gente poder... Porque o ataque da quimera, ela fica... Eu devo ver quanto que ele ganha nível crítico no oitavo sentido, não, né? Velocidade, resistência, ataque, PV. Não, tá. Então, pelo menos critar garantido ele vai, né? Porque aqui ele tem 7 de crítico físico básico, meus amigos. Ó, mesmo o Shurinha não estando upado, ficou legal. Ficou bacana. E a gente vai testar ele amanhã, quase maximizado, tá? No Duelo Galáctico. Hoje eu queria mais pegar o personagem, upar com vocês e tal. Eu tava fazendo as contas aqui pra eu deixar ele no 80... E maximizar o oitavo sentido do personagem, eu vou precisar de mais uns 40 milhões de XP. É, uns 40, exatamente. Porque eu vou precisar de 40 pra colocar ele... Nossa, vai ser mais na real, gente. Meu Deus. Eu vou precisar de 40 pra colocar ele no... Deixa eu até ver aqui. Ó, vou pegar um rank C. Pra botar o rank C 5 estrelas, eu preciso de 15. Então, o livro eu vou precisar de... uns 11, né? Tá, vai ser uns 40 milhões pra colocar ele no nível 70, 6 estrelas. Aí, pra passar pro 80, eu vou precisar de mais uns 10 milhões. Então, 50.
E pra maximizar o oitavo sentido, eu vou precisar de mais uns 10. Então eu preciso de 60 milhões ainda, velho. Mas é aquilo. É o que eu falei pra vocês. Em 2 dias eu consegui 30. Então, se eu fizer uma força aí e farmar XP em absolutamente todos os modos possíveis, sempre comprar um XPzinho aqui, entendeu? Comprar vigor diariamente ali também, igual eu fiz hoje e tal, eu acho que a gente consegue, em vez de conseguir isso em 4 dias, talvez eu consiga em 2, entendeu? Amanhã e depois de amanhã, entende? Então, vamos nessa, vambora. Meu churinha ficou, ó, cara... Nossa, meus amigos, não vejo a hora de testar ele no duelo galáctico. Amanhã, como eu mencionei pra vocês, a gente vai jogar com ele no galáctico, né? Eu joguei em live ontem, né? Se você tá assistindo esse vídeo aqui na sexta-feira. E acaba que se você quiser assistir a live, ela provavelmente vai estar salva aí pra vocês. Então você assiste lá e tal, mas vai ter o videozinho aqui pra vocês amanhã, jogando com ele e tal. E talvez... Deixa eu ver, amanhã esse vídeo aqui vai sair na sexta. E o do Galáctico no sábado. Talvez... Cara, talvez quando a gente for jogar... Eu vou jogar com o Shura hoje em live, com a galera. Porém, quando você estiver assistindo esse vídeo, talvez eu faça uns outros PVPs com o Shura. Pra vocês verem ele maximizado de fato, entendeu? Hoje a gente vai pegar mais pra brincar com a galera e tal. Mas quando vocês forem ver mesmo, o bichão vai estar... Vai estar interessante. Então, meus amigos, ó... Muito obrigado, tá? Todos vocês que assistiram o videozinho aqui até o final. Valeu mesmo aí. Quiserem me recomendar Cosmos pra eu colocar no personagem, deixa aí nos comentários. E é aquilo, né, cara? Pedindo a Legião demora? Demora muito. Porém, uma hora você pega, entendeu? Não precisa ficar frustrado nem nada, que uma hora você vai pegar. Fica tranquilo. Beleza? Então, ó, gente, muito obrigado mais uma vez. Valeu. Falou, não esquece de deixar seu like aqui, se tiver interesse que eu arrume a conta já sabe, e acompanha a nossa livezinha aí, show? Então...